Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Cara, que pernada. E ainda tem mais um tanto pra chegar ali, certo? Pessoal, seguinte. Faz um tempo que eu não gravo aqui, certo? Lugar hiper mega pancada. Pra quem tá chegando no canal, isso aqui é uma antiga olaria, certo? Aonde, segundo a história, as pessoas acabaram morrendo aí, certo? E o local é assombrado, certo? Então é o seguinte, pessoal, já andei esse pedaço aí,
Acredito que vocês devem ter visto aí como que eu venho com a lanterna, olhando pro chão, porque aqui é muito perigoso, é o lugar mais perigoso que eu já conheci em relação a cobras e bichos aqui, certo? Então é isso. Vou tá caindo pra dentro, tá? Tirar um pouco aqui da lanterna aqui, ó. Tá focando bastante meu rosto, mas deixa esbranquiçado, né? Bom, pessoal, sem dúvida o lugar é pancada. E eu preciso andar aqui com muito cuidado. Não sei como é que tá ali em relação a matos, certo? Tá um tempo meio de seca aqui. O mato tá seco, tá. Mas mesmo assim, pessoal, cara, eu não sei como é que vai estar ali depois da cerca. Porque infelizmente o local, além de pancada, é muito complicado em bichos peçonhentos, ok? Cara, uma vez estava filmando ali, dentro do local, uma cobra vermelha passou do meu lado e uma jararaca. Cara, não foi legal, certo? Do lado. Bom, para quem é antigo no canal já sabe, para quem tá chegando, aqui é a olaria. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Até o momento só tô com essa lanterna aqui, certo? Chegou a bateria. Vamos ver o tanto que ela aguenta, certo? Até agora 4 minutos aqui de bateria, deixei carregando. Foram 2 dias carregando essas baterias aqui no carregador da parede. A hora que me aproximar ali, eu ligo as outras lanternas. Tô com a de peito, tô com a de testa. Vou fazer uma. E olhando bem, pessoal, tá? Eu já consigo ver as casas ali. Parece que o mato, vocês não vão ver, tá? Fica escuro pra vocês aí. Vocês vão conseguir ver sim, mas eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó, se ajuda. Talvez deve estar pegando lá. Melhor me aproximar ali da cerca, que vocês vão ter uma visão melhor da casa que tá lá ao fundo. Opa! Louco. Ah, deve ter sido um mato. Segurou aqui no coturno aqui, ó. Cara, já passei com esse mato aqui bem mais alto aqui, não é legal. Ó, tem algo andando lá, ó. Tem alguma coisa andando ali, ó. Nossa, é muito difícil com 3 lanternas. Ah, tá, são vacas. Não adianta eu falar que é algum bicho ali, porque eu já vi que é vaca. Bem baixo aqui, tá limpo. Ufa! Bem mais fácil se tiver alguma cobra ou algo do tipo aqui de eu estar enxergando aqui, ó, nessa caminhada, certo? Bom, é isso. Agora sim, eu acredito que vocês vão estar vendo. O que é isso? Escutei um barulho. Cara, é horrível passar com todo esse equipamento aqui. Desligar essa lanterna de peito. Eu tenho que passar aqui. Vai enroscar tudo, tenho certeza. Aí vai caindo lanterna. Cara, não é fácil, pessoal. Essa aqui é a lanterna de peito, cara. A lanterna mais forte que eu tenho. Eu vou mandar bala nela. E na outra também, que vocês estão vendo a ponta dela aí na câmera aí. E eu vou acender a lanterna de testa também. Cara, espero ter uma claridade legal pra vocês aqui. Certo? Tá aí, lanterna de peito, testa e de mão aqui, ó. Como eu falei pra vocês, eu não imaginava se ia estar limpo ou não. Cara, olha que beleza. Tá extremamente limpo aqui, ó. Em relação a matos altos, assim, que não dá pra ver, não dá pra enxergar. Mas é isso. Vamos lá. Deixa eu ver como é que eu vou fazer pra angular aqui a lanterna de peito, que é o que eu faço a guia. Assim, ó. Certo? E essa de mão.
Bom, mais uma vez aqui eu vou repetir, tá, pessoal? É o seguinte. Muitas vezes eu tenho que filmar pra baixo, porque eu não sou bobo de andar num lugar desse aqui, ó, onde cobras pode estar camuflada debaixo de um mato desse aí. Tá? Vou deixar bem posicionada essa lanterna de peito. Escuta. Um local limpo aqui fica mais fácil de vocês entenderem, certo? Opa! O barulho tá ficando mais forte. Com esse mato baixo aqui, pessoal, não tem aqueles caminhos que eu faço. Certo? Deixa eu olhar ao redor aqui, ó. Porque não é legal. Quanto menos espera, cara, pode... Tem um bicho andando aqui ao lado, aqui, não é legal, cara. Essa madeira aqui debaixo do meu pé aqui que eu não via. Se fosse, já era. Escuta. Lanterna de peito caiu para baixo aqui, não ajuda, pessoal. É difícil trabalhar aqui com três lanternas, hein? Quer ver? Eu vou mostrar para vocês aqui para que vocês entendam. Certo? Eu acredito que vocês devem estar vendo aqui agora. Tem a lanterna de peito, a lanterna de testa, certo? E essa de peito aqui eu preciso estar segurando ela aqui, ó, para ir manuseando, sabe? E aí fica difícil fazer trabalhar assim dessa forma, mas eu tô tentando fazer o melhor para vocês aqui. Cara, que passarinho bonito, hein? Cê é louco, olha isso, cara. Várias cores. Bom, até o momento eu não me arrepiei, certo? Mas eu sei que aqui o local ele é pancada, sem dúvida. Vou ter que desligar uma das lanternas aqui, pessoal. Vou tirar essa aqui de peito e ficar só com essa de mão aqui. E a de testa. Vocês estão vendo aí, né? Que ajuda, ó. Ó. O barulho tá distanciando. Por isso que eu ainda não entrei aqui no local. Ah, toda hora que eu tenho que mexer aqui é difícil, hein? Essa câmera, essa lanterna que eu tô usando, ela foca lá. Só que não dá pra mim tá... Tá um pouco difícil fazer as coisas aqui, mas... Deixa eu ver aqui. Olha isso, pessoal. É um balanço. Sem o balanço. Os bichos voando aqui, cê é louco.
Bom, então sem mais, caí pra dentro aqui, tá, pessoal? Eu peço licença aqui do local. Cara esperto aqui nos cantos aqui, ó. Aqui foi aonde, pessoal? Aqui foi onde aconteceu. Eu tava filmando aqui, passou a cobra do lado, cara. Não foi legal. Ficar esperto com tudo aqui, ó. Até o momento eu não me arrepi, cara. O que, que é aquilo lá em cima? Parece casca de cascavel. E ó, galão, tá no mesmo lugar. Tá no mesmo lugar de quando caiu da outra vez. Não, mas eu acho que ele tava de pé. Esse galão tombou. Existe algo aqui? Entre em comunicação comigo, eu peço. Cheiro diferenciado aqui agora, pessoal. Senti um cheiro esquisito aqui agora. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Ai, cara, me arrepiou agora. Opa, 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 olha aqui, pessoal, olha aqui como é que enrugou o couro, cara. Dá uma olhada, cara, e de enrugar aqui até minhas canelas, cara. Até minhas canelas estão enrugadas aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Você é louco? Eu falei que eu senti um cheiro diferenciado, mas eu não tinha sentido ainda, hein? E geralmente eu me arrepio antes dessas coisas. Opa, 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 olha, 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 olha. Cara, você é louco? Opa! Opa, olha isso, olha isso, olha isso. Pessoal, dá uma olhada nisso, cara. Cara, minha cabeça tá doendo bastante. Cara, olha isso, mano. Olha a porta mexendo, olha. Escuta, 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 escuta. Opa, cara, que sentimento de algo subindo aqui na minha perna. Opa, opa! Ah, cara, você é louco! Ai! Cara,
E olha esse buraco aqui, pessoal. Você é louco? Escuta. Cara, tem algo aqui próximo a minha. Pessoal, tá enrugando aqui, cara, que vocês não têm noção. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês, olha isso. Olha como me enruga, cara, esse lugar aqui me enruga. Vocês terem uma ideia. E olha isso mexendo. Olha isso. Olha isso, olha isso mexendo. Olha isso. Olha isso. Não sei que voz traz aqui próximo a mim. Tem algo muito próximo a mim aqui, pessoal. O sentimento é forte aqui. Olha isso, parou. Se comunique comigo. Cara, eu não tinha reparado. Tem uma corda ali, pessoal. Olha isso, ó. Como se algo tivesse acontecido aqui, estourado, ó. Cara, você é louco. Impressionante, cara, você é louco. Espero que a lanterna esteja clareando bem aí pra vocês aí, tá, pessoal? Pelo que eu tô vendo aqui na câmera, tá bom. Dá uma desfocadinha, mas tá bom. Cara, acho que é a primeira vez que eu consigo passar por aqui, ó. E chegar dessa forma, nesse local. Olha isso, ó. Deixa eu tentar pôr essa outra lanterna aqui em cima. Ah, isso. Segurar aqui, ó. Assim, eu uso essa outra aqui também. Aí, ó. Acho que eu não tô conseguindo filmar direito pra vocês, pessoal, por causa dessa lanterna aqui, ó. Que eu tô dando a guia com a luz da lanterna e a câmera acaba ficando fora. Vou tirar essa luz de peito aqui e vou só com essa aqui mesmo. Assim eu consigo ter uma... É o meu costume de filmar. Opa, escuta, escuta, escuta. Rapaz... Bem aqui, estralou aqui, ó. Aqui. Tá bem fácil de ver o poço aqui agora, hein? E aqui, ó, é a olaria. Lacrado ali. E lá por trás também é lacrado.
Antes de eu me inclinar, pessoal, deixa eu colocar bem pra dentro aqui a lanterna. Cara, isso é muito profundo. Olha isso. Você é louco. Existe alguma presença aqui nesse local? Entre em comunicação comigo. Eu peço que vós se comunique comigo mentalmente. Apareça aqui para mim, eu peço. Opa! Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Hoje. Escuta, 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 escuta. Escuta isso. Escuta isso, escuta isso. Cara, tá doendo tudo no meu corpo. Eu vi algo aqui próximo, aqui agora. Yeah.
Meu nome é Ulysses Deadline. E eu peço que vós entre em comunicação. Opa, opa, opa. Olha isso mexendo, olha isso mexendo. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha a corrente, ó. Meu nome é Ulysses Deadline. Cara, deixa essa câmera focar aqui. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, cara. Opa, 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 opa.